Fala aí galera, beleza? Fiaspo aqui e hoje aqui trazer um vídeo comemorativo à parceria com o Machinima. E sim, agora eu sou um Machinima Partner, finalmente galera. Esse processo já tá acontecendo já tem algum tempo e tal, eu não podia falar e tinha que ficar lá caladinho e tudo mais, aquela coisa toda. E eu queria agradecer a todos vocês, a 4 mil inscritos aí, 4.100 se eu não me engano. Muito obrigado a todos vocês que deram apoio ao canal, que estão inscritos, que divulgam, comentam, dão like, adicionam os vídeos aos favoritos, que conversa comigo no Twitter, que eu estou sempre lá, que é @fiaspogames, pra quem não sabe. E muito obrigado a todos vocês mesmo, é de coração galera, tô muito feliz mesmo com essa parceria, porque isso vai me beneficiar em várias coisas. O canal pra vocês não vai mudar nada. O que muda mesmo é o design do canal, que é uma coisa que eu queria já faz tempo. Antes de saber o que era Machinima, eu tinha esse desejo de poder personalizar um canal algum dia. Só que eu não sabia como é que funcionava o YouTube e tal. E agora eu posso colocar um template personalizado, várias outras coisas, colocar thumbnail, que é as miniaturas no vídeo e tudo mais. E eu queria agradecer fortemente a todos vocês por essa divulgação aqui. Muito obrigado mesmo a todos vocês, porque vocês são foda, galera. E é claro, também tem algumas outras pessoas aqui pra agradecer que fizeram, assim, uma parte muito importante ao canal. Primeiramente, eu queria agradecer ao BRK e Cedu, é claro, pra ele, porque foi ele que me colocou lá dentro, se é que vocês entendem. E muito obrigado, Edu. O cara foi muito humilde e tudo mais. Ele é o que é no YouTube. Ele é fora, assim, pessoal e tudo mais. Ele é daquele jeito. O cara é muito gente fina. E também queria agradecer ao Pedro Pitan do canal DP6 Plays. Eu espero que tenha falado o canal do nome certo, porque o Pitan é... Não sei porque que ele colocou o nome do canal tão complicado assim. Porque, tipo, eu conversei com o Pitan e, tipo, a nossa conversa foi direta, que chegou ao ponto que o BRK e Cedu quis conversar comigo, e foi assim que tudo rolou. Outras pessoas também tentaram fazer isso pra mim, como o Dom lá Caralho, esqueci o nome. Brazilians Plays. Nossa, tinha esquecido o nome do canal. Só que aí acabou não dando muito certo, que não recebi nenhuma mensagem. Com o Pitan foi rápido, assim, o Edu queria já conversar comigo. E muito obrigado ao Pitan. E Pitan, você é muito gente boa, cara. E queria agradecer também aos Poligonautas, principalmente o Atahel, que tem mais contato, porque o Schwarza não tem como conversar muito, porque ele é muito ocupado e tal. Mas o Atahel é aquela coisa de sempre, o cara muito humilde também. Me responde quando eu preciso, me ajuda na divulgação se eu pedir e tal. E muito obrigado, Atahel, você é um cara gente boa, cara. Também queria agradecer ao Fênix BR, que me ajudou com o negócio lá do Machinima. Me acalmou em certas horas aí, que aconteceu algumas paradas aí, ele me acalmou. Muito obrigado, Fênix, você é muito gentil. Você também é um cara sensacional, cara. Você é foda, sério mesmo. Muito obrigado pelo apoio, cara. E queria agradecer também ao povo lá do Skype, que é o Guzang, o Hiro, o João lá, o povinho do Skype lá, o Jonathan, que é do Creators Games lá, a galera toda lá, o Lagosta, esse povo tudo, tô sempre conversando com eles direto, assim, dia a dia e tudo mais, o Gable, que ultimamente chegou assim, e a gente tá conversando direto, os caras são muito gente fina, ajudaram assim, e tudo mais, todo mundo apoia todo mundo ali, todo mundo crescendo junto e tudo mais. É o nosso boteco, vamos dizer assim, o Colono tem aquele boteco dele e a gente tem o nosso. Então é o nosso grupo aqui do Skype. E acho que boa parte do crescimento do canal foi graças a ele, é claro, graças ao povinho lá do Skype, que todo mundo ajuda todo mundo. E isso é bem bacana. Então muito obrigado a vocês, principalmente ao Guzang do canal Ação Pra Fitas, o João BR lá do canal João BR, nossa, que é redundância foda. E do Hiro, do canal Aqui Pode, o vlog dele lá, e o Herodotus, que é o canal de games. Tem várias outras pessoas também, eu acabo esquecendo aqui porque eu não fiz nenhuma anotação, nada aqui, então fica meio complicado. Muito obrigado a todos vocês, galera, a todos aqui que eu citei, e tem outros também, a Jéssica lá do Game Pauta, tipo, eu acabei de lembrar aqui, tem o pessoal lá, o Morcego, o JP, o Léo Ramos, tem essa galera toda, assim, é muita gente. Porque a comunidade game é muito grande, então a gente acaba esquecendo, assim, porque é muita gente que eu conheço no YouTube. Então eu estou muito feliz com essa parceria, com os amigos que tenho agora, que eu enturmei aqui no YouTube e tudo mais. Muito obrigado a todos vocês mesmo. E é isso, galera. Eu não tenho mais o que falar, eu acho que eu tinha pra falar. Eu falei, estou muito feliz aqui.
E eu queria fazer o seguinte, eu queria que vocês divulgassem esse vídeo épico pela parceria do Machinima e tudo mais. Então é só você clicar no gostei, adicionar os vídeos aos favoritos. E é isso aí, galera. Muito obrigado de novo. E quem me segue no Twitter lá, quem não me segue, né, pra falar a verdade, quem não me segue no Twitter lá, se quiser conversar comigo, é @fiaspogames. Então é só me seguir lá que a gente pode bater um papo e tudo mais. E é isso, vamos parar por aqui. Chega de blá blá blá, porque eu acho que já tá bom. Valeu a todos e não esqueça de avaliar o vídeo e acabou. Fui!